Salvei de novo, não vou salvar não, esquece. A gente tá falando de quem mesmo? Filosofia, né? Como sempre. É sempre isso, né? Vamos falar de guerra, a gente tá jogando Kratos. Guerra. É verdade, vamos falar de Aqui, guerra. ó, guerra. Aqui, ó, pra você. Guerra, ó, Toma, guerra. guerra. Tomou. A guerra. Faz o ataque de guerra. Qual aí. é a formação favorita de vocês de guerra? Mano, 4, Você 3, falar 3. 4-3-3 eu te mato. mano. Uma resenha. Mano, eu gosto de começar com a abertura polonesa, né, mano? Cultura polonesa. É que eu jogo xadrez, né? Que é o verdadeiro jogo de Eu ia guerra. falar isso, né? Parece uma Diabo. bola de xadrez. Mata os caras, né? Xadrez é o jogo mais Peraí, tem uma puxa caixa. que existe. Quebrei a caixa. Acho que não era pra ter quebrado a caixa. Ah, eu vou ter que levar a caixa. Levar a caixa. Inventaram. Se o xadrez fosse o segundo, ele seria roguelike, tá ligado? Não fala isso. Mas é. Eu levando É que a nem- porra da caixa. Se poker fosse Metroidvania, seria muito melhor. Ai, Vocês caralho. não concordam? É mesmo? O que você tá falando, Hightech? Pô, mas pra que tem que levar essa caixa? Pra subir, cara. O Kratos não sabe pular muro. Pô, o cara é o deus da guerra, o bom de guerra. É, não é o deus de pular muro. Verdade. Diferente as coisas. Esse daí sou eu. Nah, que mentira. Mas o. Vai falando em guerra, então. O que vocês acham da guerra do Paraguai? Que foi quando o Brasil guerreou com o Paraguai por causa da sopa paraguaia. Pô, Foi por causa da sopa mesmo? é porque não é sopa, né? Por isso mesmo. Eles quando descobriram que a sopa paraguaia não era sopa, eles ficaram muito bravos, aí guerra com o Paraguai. Ah, entendi. Olha o que eu vou fazer aqui com esse cara. Vocês já começaram a guerra assim por um motivo que vocês consideram banal? Acho que não. É banal ser contra palmeirense. Ah. Alguém aqui é contra Palmeirense? Eu. Eu também. Por causa do LeBron James. É verdade. LeBron Ô, James é galera, palmeirense? exposed. Ele é LeBron palmeirense. James é palmeirense. Por que você acha que ele queria tantas notas verdes? É verdade. Mas nota verde só lá no País da Guerra. Ele só não joga no Palmeiras porque mora nos Estados Unidos. Vixe. Ai meu Deus. Caralho, esses gritos aí. É o Tem alguém Kratos. com medo. Mas rapaz, o que eu faço aqui? Vou subir a frente. Ó. Quick jab, long swipe. Do outro lado. Entendi foi nada, cara. Ah! Não entendi nada. Tem que subir. Mas falando em guerra, vocês não acham que existe uma guerra secreta entre insetos? Agora você me puxou para outro assunto aí. Devem ter várias dessas aí. Tenta subir isso aqui tipo, pelo outro lado. O quê? Pelo outro lado, assim. Tá tentando subir tipo por trás, não subir por frente. Subir por frente. É. Sobe na escadinha. Ah! Aí. Vamos Pode dar ir, certo. Ah, Ah, tá. isso O Kratos mesmo. só sabe subir pra um lado. Ah! É isso que ele tava me aquele é o- explicando. Olha o que eu faço aqui, ó. Olha o que eu faço aqui, ó. Olha o que eu faço aqui, ó. Ó. Brincamento. Toma, É que ele é o deus do ladinho, né? Ah, rapaz. desde o ladinho. Não Foda. é tipo o God of War. O nome do jogo não é God of Ladinho? Olha o que eu faço. Pior que Ó, não. ó, o que eu faço com você. Ó. Ó. Meu Deus. Desce aí, Olha, aí, deixa eu pular safado. da cara. Aqui, ó. Toma. Pode Toma. afilado. Vem, brinca, brinca. Mano, Vem. não sabia que bater as pessoas em corda Não. doía, mano. Vem lá embora. Tô é nada. Sai daqui, porra. Aqui, ó, pra vocês, ó. Ó, toma, toma. Meu Deus. Vem você também, vem você. Ai, caralho. Ai, meu Deus. Tão brincando comigo, tão brincando comigo. Ó, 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 toma. Nossa. Pensa num pessoal insistente.
Toma facada, toma facada, toma facada. Pensa num bicho ansioso. Nossa, eu achava que esse começo era mais curto. Não Ele lembrava tá que me era ensinando tão- a jogar o jogo agora, né? Ah tá, aqui ó, faca, Do nada, faca, né? faca, faca. Vem aqui. Ajuda? Ave Maria. Vai dar uns 30 minutos aí. 30 minutos, aí eu mato os Zeus. Aí sim. Ué, Mas tá achando esse jogo fácil aí? Tô achando fácil demais. Esperava um desafio. Que ainda não chegou a série de escapar da polícia. Tô ouvindo a polícia aqui atrás de mim. oh my god. Ai, finalmente eu Ai, posso que fazer isso nojo. aqui, ó. Que saudade. Pá, porra, agora. Nossa, toma. Kratos. Caralho, jogo bom. Just Cause 4, 5, 6. Não tem isso aqui no Just Cause. Tô saindo 7 desse Você não fica andando desenhando assim não no Just Cause? Não, nada a ver. Tá confundido. Ah, Não vejo a hora do meu número ali em cima de deixar de ser 2 e virar 3. caralho. Tem o número de atentados que nós cometemos. Quando- Caralho, eu quando consegui vai- um olho do Gorgon. Oh, meu Deus. Caralho, o olho. Ele é pra aumentar a vida. Acabei O olho de ler do aqui em Demiurgo. inglês. O olho. O olho que tudo vê. Ai, Porque a gente é Illuminati, né? sim. A gente, né? Todos. Se você analisar todos os vídeos, além do nosso ARG, né? Dá pra ver várias mensagens subliminares dos Illuminati. Verdade. Caralho, é o O cara Zordon! veio. Oh, É o Zordon! É o Power Ranger. quê? O órgão. O nome dele é órgão. O Zordon! Não, Gandalf, não. Acho que é pior que parece um pouco. Porra. Pros fãs de Senhor dos Anéis, aí a gente vai gravar lá com o Hobbit. Verdade, Se ô, esse fosse jogo é bom. Calvo. Mentira, nem sei se é tão bom, eu joguei quando eu era Que criança. porra é essa? Super Saiyajin! Deram o choque Caralho. pro Kratos. Caralho, parece eu. Você Poseidon. liberou a dúvida. Balkan Range. Eu consegui a raiva do Poseidon. Ai caralho, por que Poseidon solta raio? Meu Alguém me Deus. explica essa. O maior combo que já É já porque fez ele um vídeo. é de tempestade também, né? Eu quando Poseidon. Mas realmente não faz sentido soltar raio. Seria muito mais maneiro você invocar uns cavalos, porque é o Poseidon. Já que ele é o deus dos cavalos também. Informação sobre a mitologia grega. Tá começando a inventar. Sabe quem gosta muito de mitologia grega? Exatamente, Guilherme Guilherme Analisa. Analisa. Deixa eu salvar o jogo aqui, ó. É para nosso canal. Presta atenção, gente, por favor. Ai meu Deus. Eu também queria muito que o Simpson Gamer viesse pro nosso canal. Não, esse cara não. Não? Se esse cara vier, eu saio. Meu O que é que Deus. você tem contra o Simpson Gamer? Não fecha com o Simpson Gamer, cara. Eu sempre achei ele mau caráter. Você Nossa. está no canal Simpson Gamer. Esse canal é top. Você fala isso, mas você tava aqui todo LeBron James veio, né? Ah não, mas Não, é ele porque eu é queria bem matar mais ele. mau caráter. Ah. Pelo amor de Vamos Deus. fazer aqui no nosso estúdio. Tem estúdio? Nosso estúdio, ó. Se eu tiver que matar outra cobra, o negócio vai ficar sério. Você vai ter que. Ah. Eu vou ter que matar esse Ah, não, cara. agora você. Não, você Esse estúdio é a Mônica que vai para a igreja. tem que pegar o short desse mano aí. Eu lembro que eu acho que esse é um dos. Aparecendo naqueles vídeos. Vezes que o Kratos passou dos limites. Caralho, tá certeza. tocando o motif do Kratos verde. Uou. Kratos. Toda vez que o Kratos vai fazer alguma coisa, tem que tocar essa música pra gente entender que é isso que vai Mas acontecer. saudades quando o Kratos ele. Ele só tinha uma barba toda fodida. Tá ligado? Era careca. Meu Deus. Primeiro boss. Ah, não. Filhos Era da... um boss.
Eu vou subir por essas caixas aqui, na real. Oh meu Deus. Você pretende jogar o God of War 2, Alex? Não. Em algum momento? Que porra é essa, cara? Pera aí, tem O o God 2 tem o melhor boss, que é o cara da moeda. Gente, eu vou morrer, não tô entendendo nada. Esse jogo é muito difícil. Vai morrer? E... Ó, fácil aí, ó. Toma. Ah, eu tenho que matar essas duas cobras primeiro. Olha a facilidade. Esse Oxi, cara. Quem você acha que você é? vai deixar ele chupar sua hora assim. Ah, aqui, ó. Desviei. Ai. Ah, não. Ah, não. Agora vem você, então. Vem você, então. Mata a cobra que já tá meio buchada aí, ó. Eu não, vou matar as duas ao mesmo tempo. Ai, porra. O dos superpoderes. Real, Ativa vou usar meus o WhatsApp. superpoderes. Esqueci como É, os usa. Ah, não. Ativa o WhatsApp. É, um... Aí, ó, usei. Toma. Olha o WhatsApp, toma. Que WhatsApp, cara, eu Poseidon. Tenta subir nas Deixa eu ver se o pra som não vai passar ficar mais muito na fácil. cabeça dela. Tá, porra, eu ganhei o Se eu verde. usar algum efeito. Se eu usar algum efeito sonoro vai ficar muito. Muito alto no vídeo. Aí eu não Ah, sei. talvez, eu acho que você deveria testar. Eu vou testar aí quando você. Ai meu Deus. Não, acho que não tá muito alto não, só um pouquinho. Teve um delay. Teve um delay pra caralho. Eu cliquei. Nossa, eu vou matar aquele pô, cara, eu vou já matar aquele tinha cara. passado o raio. Da puta! Sai! Aí. Kratos verde. Bora, Kratos. Bora, verde. Toma! Bora ver. Oh! Ah, porra. Brinca não. Formou a hora. Já foi um já? Você é a próxima. O que vocês acham dessa gíria que os adolescentes vivem falando aí de forma alta? Eu acho muito paia. Pepe começou a falar isso aí. Vou ter que sacrificar. É verdade. Não. Ah, não. Não. Agora eu posso subir sem encherem o meu saco. Agora que eu matei as duas cobras, eu posso finalmente matar a terceira. E por favor, Hightech, pare de usar esse trovoada aí, mano, por favor. Me lembra de uns parei, momentos parei. aí que eu não gosto. Me lembra de... É verdade, a gente nem explicou o nosso ressurgimento, a nossa ressurreição. É, que na verdade a gente não ressurgiu, né? A gente ainda morreu, só que a gente pediu pro Kratos matar os deuses do Olimpo pra gente poder voltar. Verdade. É verdade. Aí você tá vendo a biografia. É só as gravações do que a gente passou aí. Olha aqui o que vai acontecer com esse cara quando ele morder a madeira de novo, ó. Ai. Ó, tomara que você mate em 1 minuto e 40. Beleza, É aqui o ó. tempo do vídeo. O tempo que falta pra acabar. Vou matar em 1 minuto e 40 aqui ó, pra você, ó. Uou. Eu acho que é impossível. Tem que esperar o bicho morder, aí você bate. Forte. Aí, ó. Usa superpoderes antes dele bater. Real. Vou fazer isso agora, ó. Morde aí, vai besta. Ó. Toma. Toma. Caralho, o número virou 3. Foi rápido. Pô, esses superpoderes são bons. Tá bom, mano? Não dá pra bloquear isso aqui. Vou usar meu poder. Errei. Pô, achei que era mais difícil. É tudo esse jogo. Eu acho que é difícil. É que não sabe. Ai meu É Deus. que você que é muito boa, né? É isso aí. Ai meu Deus! Tô mal gritão, hein? Chatão, hein? Pra que gritar? Né? Tem necessidade Rapaz, nenhuma. respeita. Ah, Tem gente aqui no. Tem gente tentando dormir aqui, ó. Toma! Nossa, você viu, né? Você viu. Ai! Ai, Bola! A bola. caralho. Aí toma. Brincar não, porra. Ai meu Deus. E tudo isso acabou o vídeo.
Brinque não.